Saque da Milka, Mayra na recepção, Juma, que bola para Lorene! Sacou Razic, Gabi, Macris com uma das mãos. Uma das mãos de Macris para Carol Gata. Pesaça fez a número 4, Milagros Contreras. Ah, mas agora não deu. Vaga de levantadora da seleção brasileira. Claudinha para Valeuska. E a Claudinha também está nesse par. Um saque ali que foi exatamente na Gabi. Fofou com uma das mãos. A bola voltou para a Fernandinha trabalhar. Chegou a Andressa. Bola boa. As well, Danny Lins with a reverse slide behind set. Technically. Natinha, Fabiola, que levantamento da Fabiola para Jussiele conseguir. Força, teve cobertura. Que bola da Macris. Thaís a bota pra baixo. Que lindo ponto. Amanda, com dificuldade. Roberta salvou. E a Carol faz o ponto. Bolaça da Roberta. Uma bola difícil. Dani Lins, Fabiana. Mais uma vez, uma combinação perfeita. Osasco. Bocão. Macris, passe na mão. Esbanjou e gastou agora. Que isso, Macris? Com uma das mãos para a saída. Bocão. Uma das mãos dela. Uma das mãos, Fofão, Valesquinha. Categoria pura. 40.